preciso de ajuda, é urgente. Não pode entrar aqui, estamos operando. Por favor, saia. Juro que eu tô. Ai, que bom que você ligou assim de repente. Seu pai vai ficar triste por não estar aqui. Ele ainda não voltou da academia. Você costuma ligar de manhã? Mamãe. Oi? Eu sinto tudo. Como assim, filha? O espaço. O ar. As vibrações, as pessoas, eu sinto a gravidade, eu sinto a rotação da Terra, o calor deixando meu corpo, o sangue nas minhas veias, eu sinto meu cérebro, as partes mais profundas da minha memória. A dor na minha boca. Quando eu usava aparelho, eu consigo lembrar da sensação da sua mão na minha testa quando eu estava com febre. Eu lembro de fazer carinho no gato, era tão macio. Gato? Que gato, meu amor? Um siamês de olhos azuis e cauda quebrada. Oh, meu amor, não pode se lembrar disso. Você não tinha nenhum ano. Eu lembro do gosto. Seu leite na minha boca.